tudo, né? É. Pi. Abana aí pra nós. Agora vai acabar. Agora vai acabar, ó. Mas a impressão que dá no vídeo não é a mesma. O DMS chegou primeiro aquele dia também, né? Hã? O DMS chegou primeiro, né? É aquele tempo que é de sol brilhando. Lindo. Eu sei. Agora eu lembrei que tinha uma placa. Ele devia ter salvo pelo menos onde ele entrou, né? Não, mas eu lembro mais ou menos. Hã? Hã? Filma um pouquinho só. Pra que lado? Assim? Tá, vamos filmar. Oi, gorda. Oi, Vai ser mais top. Ai, gente. Lucas, eu fiz coraçãozinho. Agora vê se o Lucas parei. Bem na hora da Vem, foto. Pi. Vem, Pi. Ai, eu tô... Ai, coração. Ai, coração. Coração top. Ai, espera. Não, o Lucas, Aray, vamos mostrar o velocímetro. Quando tu tiver a 140, tu vai ver. Ai, agora eu não vou ficar Ai, mais a 140. Arebaba, vai. Ai, agora chegou a hora da diversão, gente. Ah, é? Ah, não. Ai, adoro. Quem é essa banda? Ai, minha flor. Quem? Como assim? Quem é ela? I Good Charlotte. Ah, que tchau. É a nova deles. Tem uma plaquinha, né, gente? Tem uma estradinha agora. Ai, mas fazia tempo que eles estavam com tchau. Olha lá, o que da estrada. Pois é. Aqui.